E aí está. Forçou, forçou, conseguiu o erro com a quebra. Um já venceu hoje, que é o Gael Monfils. Passou pelo Chip Zarevic. É esse do Federer, 15-0. E o outro está perto da vitória, o Gasquet. Olha essa bola, quase não passou, mas tocou na rede. Bola do Mathieu. A bola tá andando lá do Mathieu. É um jogador que acelera muito. Grudou na rede ali, o Mathieu. Bela paralela, hein? Depois para andar, mas eu vi a diferença. Bateu para cima ali o Mathieu, o vento subiu. Levou o com vento é difícil, hein? Belíssima bola, top spin ali. E Federer, fácil não. .040, triplo break point até aqui. .040. Dementieva. Winners da evolução. O Roger Federer. E lobe, hein? Belíssima jogada agora do Conor Rimatier. Ele solta um solo. Tinha jogado em cima do Federer no lance anterior. Sacando o Federer com 4-3, uma quebra na frente. Segundo set. A evolução ficou curta, o Federer atacou na paralela. Ali a rede é mais alta. Olha o vento. É, o vento acabou traindo o Paulin Rimati. Ele achou que...
Erro do Paul-Henri Mathieu. Com isso, o Federer. O Federer se complicando aí para fechar. Agora ele montou na bola, foi para cima dela. Bela passada. Agora você viu que interessante o vento ali na jogada do Mathieu. E olha o erro do Mathieu. A bola tocou na rede e foi para fora. Com isso, Federer fecha a partida. 3 a 0, 6-4, 6-3 e 6-3. 1 hora e 39 minutos de jogo.